Fala, meus amigos, minhas amigas, tudo certinho com vocês? É isso aí, né, meu? Estou na BR-116, saindo aqui de Caxias do Sul. Estou indo fazer uma corrida ali em Feliz, ou melhor, Alto Feliz. Levando uma lona. Depois eu mostro pra vocês o tamanho da encrenca aí, né, meu? Se fodeu! Pra quem não me conhece, então, eu sou o Ricardo Vargas, né, meu? Estamos aí na atividade, né, meu? Tempinho nublado. Em torno aí de 20 graus aí, 18 a 20 graus. E eu preciso dar um gás, gurizada, porque depois de Feliz nós vamos tocar direto pra Bento Gonçalves. Vou fazer um roteiro um pouco maior hoje. Não vou conseguir filmar toda a viagem, vou filmar alguns trechos ali. Mas nós vamos se falando aí. E enquanto você me acompanha aí nessa viagem, nesse percurso aí, aproveita e se inscreve no canal, hein? Ativa as notificações, deixa um like, né, meu? E deixa nos comentários um salve aí. Estamos chegando em Galópolis e a lona continua ali. Graças a Deus. É meia graúda a lona, meu. Vai pesar uns 10 quilos aí. Mais ou menos. Se levar numa granja, pegar uma estrada de chão, com certeza, né, meu? Mas não dá nada. Deixar um salve pro maluco da bike ali que cumprimentou nós, né, meu? É nós, meu querido. Estamos filmando geral, né, meu? Geral! Para quem não é da cidade e da região, aqui é Galópolis. Quando dá uns temporal meio louco, meu, esse bagulho aqui, ó, enche. Nossa, meu, até ali em cima nas pedras. Tem a cascata aqui, o véu da noiva. Muita gente conhece aí, se você não conhece, é essa aí que tá aparecendo na foto pra vocês aí. Eu nunca tive ali, meu, pra ver o esquema ali, se tem como chegar perto e tal, né, meu. Eu sei que dá pra ver de longe. Ó, olha pro lado, tio. Achei que ia meter um atropelamento agora. Não sei de onde você está vendo os meus vídeos. Cada estado, cada cidade, né, meu? Cada região aí do país tem um tipo de terreno, né, meu? Pra nós aqui é bastante serra, né, meu? Eu não sei se eu vou conseguir filmar pra vocês aí. Tudo vai depender da vegetação ali, se vai estar muito cheio ali e tal. Se eu vou conseguir filmar ali. Eu não lembro se tem mais que um. É, gurizada, infelizmente lá tem um fiapo de água lá. Não vou conseguir filmar pra vocês ali, né? E eu não vou voltar por aqui, porque depois de Feliz eu vou subir em direção à Farroupilha Bento Gonçalves. Então eu vou por outro lado agora. Depois eu retorno pra Caxias, né? Eu não vou voltar por aqui, senão eu parava ali e filmava pra vocês. É, meu, é massa, meu. Imagina, meu, eu que moro aqui, né? Caxias do Sul, aqui na região. Sempre quando eu venho, pego uma estrada, meu, não sei se é por causa do espírito de motoca, né, meu? Mas, cara, eu adoro, velho. Bah, eu acho muito massa essa região serrana, né, meu? Que nem a patroa, ela é da região da fronteira, né, meu? Lá tem bastante planícies, né, meu? É muito campo, né? Muita área plana, né, meu? Então, quando ela veio pra cá, ela ficou bem admirada, assim, gostou e tal. Até se assustou nos primeiros momentos ali, quando pegou a serra, né, meu? Porque, cara, tipo, depois desse muro aqui, é barranco, tu entendeu? Se chegar a cair aqui, tu só vai parar lá embaixo, né, mano? É tenso o negócio aí. Ah, meu, tem que passar esse caminhão do lixo, né? Bom, gurizada, vou dar um pause no vídeo aí. Quando eu estiver quase chegando lá, eu retorno com vocês aí. Fui! Isso aí, meus queridos. Então, estamos chegando aqui, né? Provavelmente aí eu vou pegar uma estrada de chão. Eu vou
vou ter que sair da rodovia aqui e pegar a direita ali, é uma entrada ali. Vim sossegado na estrada aí, meu, tudo bem tranquilo, desde trânsito, tudo bem de boa, né, meu? Bem tranquilo mesmo. Não tinha muito movimento. Bem sossegado. Ah, mas e aí, tio? Meu pai do céu, né, meu? Cara, não liga o pisca, daí eu vou ultrapassar pela direita, porque deduzi que ele fosse entrar à esquerda. Né, o cara tem que ser adivinho, né, meu? Eu tenho duas bolas, né, meu? E nenhuma delas é de cristal, né, meu? Então, por favor, né, meu? Liguem o pisca, meu. Liguem o pisca, não custa nada, né, meu? Aí fui ultrapassar o cidadão pela direita. O cidadão também, acho que quer... Ah, tá louco. Eu acho que ele queria vir pra esse lado de cada pista. Ah, meu. Mas ele veio fazendo um zigue-zague. Eu acho que ele tava no celular, maluco. Sem condições, né, meu? Era pra ter dobrado, acho que ali em cima à direita, meu. Não, aqui, ó. Era pra ter entrado à direita ali, ó. Agora vou ter que dar a volta ali. Ai, meu Deus do céu. Vamos voltar, né, meu? Fazer o quê? Faz parte, né, meu? Esta é a cidade de Feliz, gurizada. Pra quem não conhece aí, estamos em Feliz. Infeliz não, né, meu? Eu estou muito feliz. Agora sim, né, meu? Deve ser um lugar bem tranquilo aqui de se morar, meu. Cidade limpa, uma cidade organizada. Show de bola, meu. E esse era meu medo. Estrada de chão. Não curto estrada de chão. Ah, gurizada, acho que nós vamos voltar na sequência aí com essa estrada aqui. É isso aí, pessoal. Chegamos aqui na granja. Vamos ver se eu acho a entrada dela agora aqui. Acho que é aqui, cara. Será que é aqui? Ou é mais pra lá? Vamos ver, acho que é mais pra cá. Acho que é aqui a entrada. Tamanho. Puxa vida, mano. Tamanho dessa granja aqui, mano. Aqui. Opa, tudo bem? Eu tenho material de Caxias do Sul para entregar para Vandoir. Eu acho que ele deve estar fazendo algum serviço aí. Show de bola. Que bom que o senhor conseguiu resolver. Me diz uma coisa, o senhor que é da região aí, para mim é a Bento Gonçalves. É melhor eu voltar até a rodovia e seguir? Sair aqui eu acho que é melhor eu sair aqui por... Voltar, eu acho por onde eu vim, né? Melhor ir por ali mesmo. Não, beleza, é, eu deduzi, eu vou voltar por ali mais tranquilo também. Obrigado, cidadão. Vambora, gurizada. Bento Gonçalves me espera, né, meu? É, mais uma vez, né, meu? Entrega realizada com sucesso. Agora sim, meus queridos, vamos para Bento Gonçalves. Saímos de Feliz, estamos saindo de Feliz. Peguei uma poeirama ali, que Deus o livre. Tá louco, tio. Vamos lá. Agora vamos até a Polícia Rodoviária Estadual e dali pegamos a direita, sentido Farroupilha, né? São Vendelino ali. E vamos subir até Bento Gonçalves.
E pra quem não sabe, me segue lá no Instagram, né, meu? Temos o Instagram, gurizada. É esse que tá aparecendo no canto embaixo aqui pra vocês aqui. Vargas88 Oficial. Me segue lá que eu sigo vocês de volta, meu. Sem dó. Nossa, precisava tomar uma água, meu. Peguei uma poeira, velho. Deu um torno aí de 5 km de estrada de chão. Só que na finaleira eu vim atrás de um caminhão na estrada de chão, não consegui ultrapassar ele. Aí comi uns 2 kg de terra ali. Mas tudo certo. Aqui tem uma base da Polícia Rodoviária Estadual. E agora nós seguimos para Bento Gonçalves. É isso aí, pessoal. Pelo meu GPS aqui está calculando 47 minutos, chegada de 11 horas ali no hotel. Então provavelmente nós vamos chegar em Caxias de volta às 11h30, mais ou menos aí. É, nós vamos chegar às 11h30 mais ou menos. Pra quem não conhece aí também, estamos chegando na Curva da Morte, que é 50 km. Eles botaram, já faz um tempo já, uma lombada aqui, né, um pardal, no início dela e depois da curva, depois dela, né. Cara, já deu muito acidente aqui nessa curva. Obviamente aí, aqui tá o outro, ó. Obviamente depois das lombadas, enfim, reduziu aí com certeza, né? Mas até a instalação causou muito acidente. Se eu não tô enganado aí também, cara, até mesmo com as lombadas aí já deu acidente, mano. É uma curva ali, já fiz curvas bem piores, né, meu? Eu não sei o que tem essa curva aí, mas o pessoal conhece aí como a Curva da Morte, né, meu? Muita gente aí, eu acho que já perdeu vidas aí, né, por isso esse nome, né? Mas é uma curva aí que já causou muito acidente. Bem, pessoal. Bom, pessoal, estamos a 39 minutos agora do destino. Mas eu acho que nós vamos chegar um pouquinho antes. Tá marcando aqui 11 horas e 10 ali, hora de chegada ali no hotel da Londres, em Bento Gonçalves ali. Tem que fazer a troca de uma mercadoria e levar pra Caxias do Sul. Tive que dar uma limpada na lente da câmera, porque tava tapada de poeira, né, meu? Não tinha visto. Talvez em algum trecho aí não ficou muito boa a imagem, né? É isso aí, gurizada. Chegamos em Farroupilha, né, meu? Rua Pedro Grendene. Provavelmente por essa empresa é o nome da rua. Quem não sabe é Grendene, né? Faz chinelos, se eu não estou enganado, ou calçados aí, sei lá. Se faz mais alguma coisa, né, meu? Não conheço a história da empresa, não sei. Só sei que é Grendene ali, ponto final. Vamos lá, né, meu? Centro de Farroupilha. Decidi vir por dentro aqui porque eu não queria ir lá por baixo pela rodovia, porque lá tinha que pegar e voltar um pedaço para Caxias, fazer o retorno e voltar daí para Bento, né? Então decidi vir por aqui para pegar um atalho aqui. Vou passar em frente ao Andreas aqui. Depois eu já saio lá embaixo no viaduto
pego a esquerda e me largo, né, meu? Estou sem café da manhã, meu. E vai ser 11 horas. E, bah, meu, é tenso, né, meu? Tipo, vou pra onde, né, meu? Correria que tá aí. Agora sim, meu, agora vamos se largar. É, não consigo tomar café de manhã hoje, a hora que eu saí, né, meu? Tinha dentista. Fazer uma limpeza nos dentes, e a ideia era logo depois que o dentista já comer, né? Tomar um café. Só que daí o doutor falou que eu não podia, né, meu? Disse, cara, dá um intervalo aí de uns 15 minutos aí. Pra te poder comer, né, e tal. Disse, oh, beleza, né, meu? Só que daí entrou essa tele de feliz e tive que fazer na correria, né, meu? Porque senão só tinha bento pra fazer hoje de manhã e mais uma meia dúzia ali dentro da cidade, né? Mas faz parte, né, meu? Logo, logo já encho o bucho. Eu sempre tenho que estar de olho na câmera por causa da bateria, né, meu? A bateria tem uma autonomia aí de mais ou menos umas 2 horas. Só que pra dar uma poupada aí, né, meu? Eu tô desligando e ligando a câmera, né? Eu não sei se isso não acaba gastando mais ainda, né? Espero que eu não fique sem bateria, que eu consiga concluir aí esse retorno aí pra Caxias do Sul. Dobrar a esquerda e vamos dar um gás, né, meu? Aguenta a bateria, aguenta mais um pouquinho aí. Se tu segurar as pontas aí até o momento da entrega ali, da troca ali no hotel da Londres, já tá valendo. Eu acho tri essa mecânica aqui, meu. Às vezes tem uns brinquedinhos xarope aqui fora, meu. Mas, bah, meu, às vezes tem uns quadriciclos ali, uns bagulho muito louco ali, tipo uns kart cross ali, um esquema muito massa, meu. Muito massa mesmo. Eu acho que eu vi uma vez um modelo igual que o Renato Garcia tem, meu. Muito massa, meu. Tem um vídeo dele aí fechando um zerinho, curtindo um som ali com um desses brinquedos aí, né, meu? Acho muito top, meu. Acho muito top. Chegamos no hotel da Londres com bateria, graças a Deus. Aqui, gurizado, vou fazer a troca na corrida e já voltamos, hein, meu? Eu tenho mais 2 entregas para fazer até o meio-dia e agora é 11h03 e eu tô em Bento Gonçalves. Feito, gurizada. Coletado, então vamos embora, né, pra Caxias do Sul de volta. E o negócio é o seguinte, meu, eu tô com um palito só da bateria da câmera, então eu vou dar uma segurada no vídeo até o momento da entrega aí da mercadoria. Certo? Não ligou o pisca, tia. Significa que você vai reto? Ah, bom, então tá explicado, né, meu? Errou! Certo, meus inscritos. Na sequência eu já volto. Fala, gurizada, voltamos aí então, né? Chegamos em Caxias do Sul, estamos atrás do shopping Iguatemi e vamos fazer a entrega então da sacola de roupa, né, meu? É uma sacola com umas peças de roupa de couro, né, meu? Ah, ainda bem que não ficamos sem bateria, deu pra concluir aí bem de boa, né, meu? Estamos com um pouco de pressa, eu preciso fazer mais uma entrega no centro até o meio-dia. É 11h43, né, meu? Deu bem certinho aí na tampa o horário, né, meu?
Perfeito, gurizada. Então, mostrei pra vocês aí a entrega. Achei que o motoca ia entrar, né, meu? Mostrei a entrega lá em Feliz, mostrei a troca ali em Bento Gonçalves. Agora vamos entregar aqui pra nossa amiga aqui, cliente fiel aí. Show de bola, meu. Ah, ainda bem que ela teve tempo pra receber a mercadoria aí. Um pouquinho com atraso aí, mas ela flexibilizou bastante o horário aí. Feito o brick, gurizada. Passou o nosso amigo aí, o Fabiano, aí, a mil graus, né? Com uma touca de Papai Noel na cabeça, né? Mas é uma bobada, né, meu? Mas beleza, gurizada. Não esquece de deixar aquele salve aí, né? Nos comentários aí. Pra mim ver aí quem está assistindo os vídeos aí e retribuir esse salve, né? E também, não se esquece de se inscrever no canal aí. Beleza? Então, esses não esquecem bateria. Falou! Até a próxima aí, gurizada.